Esse vídeo claramente é pautado pelos opostos que separam Fernandinho e Vitor Roque. São jogadores do mesmo time, inclusive ajudaram o Atlético nesse nessa missão de destrancar a defesa do Maringá. Mas eu acho que na questão da avaliação das atuações, um é o 80, o outro, infelizmente, é o 8. Mas esse 8-80 ele diz muito sobre o momento dos dois jogadores, né? Fernandinho ele é um jogador já experiente, se aproximando dos seus 40 anos, um jogador com uma história absurda no futebol europeu, uma história que inclusive o Vitor Roque ele sonha um dia poder contar com tantas conquistas, com tanta relevância, trabalhando com tanta gente espetacular da mesma maneira que o Fernandinho trabalhou. E às vezes a idade ela é sentida, às vezes não. Às vezes a gente acha que a idade é só um detalhe, mas às vezes ela conta. E o Fernandinho hoje, ele é o oito, que querendo ou não é uma avaliação negativa, não pela capacidade técnica dele, não pela capacidade de competir dele, mas por algo que é até um pouco complicado de, de assumir, por algo que é até um pouco complicado da gente bater no peito e falar é, tá chegando. Mas é um Fernandinho que caminha para os momentos finais da sua temporada. Da sua temporada não, da sua carreira. É um cara que já faz curso de gestão de futebol. É um cara que a gente já vê que já fala em tom de despedida em alguns momentos ali nas suas redes sociais. E o jogo contra o Maringá foi o um jogo que o nosso meio campo inteiro ele foi muito bem anulado. Mas eu acho que o Fernandinho ele simbolizou algo ali que tem um pouco a ver com sua idade. Vitor Bueno e Terães joga mais perto do gol. Joga mais perto de uma zona onde é mais congestionada por jogadores adversários. Eu senti uma falta de combate do Fernandinho quando o Atlético estava defendendo. Tem uma bola no primeiro tempo, que o um jogador do, do Maringá recebe a bola bem aberta pelo lado direito, assim, batendo com o Kelvin, né? E um jogador do, do Maringá passa em disparada e, e acaba cruzando a bola, né? O Fernandinho ele fica com a bola. Mas deu para perceber a diferença de velocidade, a diferença de explosão, a diferença de gás mesmo que existia naquele momento entre um jogador que, tecnicamente, repito, acho que em relação a qualquer outro do estado ou do sul do Brasil, enfim, é incomparável. Para mim, o Fernandinho ele é ainda é o melhor volante do Brasil. Mas nesses sentidos, às vezes faz falta, sabe? Um pouquinho mais de companhia ao Eric quando precisa defender. Um pouquinho mais de capacidade de se desvencilhar de uma marcação, porque estava muito claro ali: era um, jo era um jogador do Maringá para cada meio-campista nosso. O Atlético teve muita dificuldade de criar pelo centro. E tinha um jogador especificamente no Fernandinho. Sabe? E o Fernandinho teve dificuldade de se desvencilhar. O Ferandinho, ele teve dificuldade de fazer aquela transição bem feita que ele vem fazendo de ser o cara que pega a bola no pé dos zagueiros. E, e vai evoluindo, vai fazendo o Atlético ganhar campo e eu acho que o Atlético ele sentiu falta tanto do Terence, quanto do Vitor Bueno mas principalmente do Fernandinho o Fernandinho ele é responsável por mais áreas e áreas mais relevantes por exemplo a gente exagerou na bola longa em vários aspectos, porque não tinha o Fernandinho, a gente teve mais dificuldade para sair com a bola, porque não tinha o Fernandinho e a gente teve dificuldade de fazer uma retenção de bola porque não tinha o Fernandinho. Fernandinho é esse cara do, do acelerar, desacelerar, do controle é que organiza muita coisa ali no meio do campo do Atlético. E o Maringá marcou ele bem o suficiente para que ele não pudesse organizar muita coisa. Então, em muitos momentos o Atlético ele ficou o quê? Desorganizado. Porque seu ritmista tava sendo anulado por um cara muito mais alto, por um cara muito mais forte, por um cara muito mais jovem, por um cara com muito tempo de preparação a mais que o Fernandinho Mas ele conseguiu, de alguma forma, tirar o Fernandinho do jogo O que é uma pena O que eu, pelo menos, considero uma pena Já que o Fernando É, de certa maneira, esse termômetro do Atlético de faz... Mas, assim, fazendo simples, né? O, term... o Fernandinho ele não aparece fazendo golaço O Fernandinho não aparece fazendo... É, é mágica O Fernandinho ele faz o simples muito bem Como foi a bola enfiada pro Vitor Bueno no lance do primeiro gol e até no jogo abaixo do Fernandinho, ele ajuda para entender o nível do Fernandinho. Mas eu acho que o Fernandinho, ele sentiu essa marcação individual. E o Atlético sentiu o fato do Fernandinho estar sendo marcado individualmente. Sabe? Então por isso que eu acho que ele entra no número 8. eu acho que sim, tem alguma coisa a ver com parte física, questão de idade. Sabe? É um leão. Corre pra cacete ainda. Compete pra cacete ainda. Mas as limitações, elas surgem. Elas surgem. E é normal que essas limitações, elas surjam. Sabe? É... Agora eu vou falar do Vitor Roque, né? O Vitor Roque é o oposto do Fernandinho. O Vitor Roque não tem carreira na Europa. Um dia ele sonha ter. E provavelmente em breve vai estar na Europa. Mas por enquanto tá focado no Atlético. Para entregar o Atlético, da mesma maneira que o Fernandinho entregou antes de sair para o futebol ucraniano, o máximo que ele pode entregar. Porque talvez, se tem um bom exemplo para o Vitor Roque, esse bom exemplo é o Fernandinho, vice-campeão brasileiro, vice-campeão da Libertadores. Um jogador que mesmo jovem conseguiu ser muito influente. Vitor Roque já é vice-campeão da Libertadores. Vitor Roque já nos ajudou a se classificar para essa atual edição da Libertadores. E o Vitor Roque, cada jogo que entra, parece que ele nos ajuda mais. Pela capacidade física de enfrentar uma zaga cansada e a partir daí desequilibrar. Porque a juventude do Vitor Roque, ela entrega essa capacidade física e ela entrega de certa forma uma imprevisibilidade. Porque acham que conhece o Vitor Roque. O pessoal acha que tem noção sabe dos movimentos do Vitor Roque. Mas o Vitor Roque cada dia que passa ele melhora, cada dia que passa ele é um jogador mais completo, cada dia que passa ele é um jogador melhor. Então esse suposto conhecimento que os times têm em relação ao Vitor Roque Fica na casa da ideia, fica na casa do de uma hipótese. Porque o Vitor, ele é desequilibrante o suficiente para apresentar uma faceta nova durante todos os jogos que ele disputa, todos os jogos que ele joga. Então eu acho que isso que é muito interessante. Não sei se o Maringá estava esperando do Vitor Rock dar chapéu conduzir bola, explorar profundidade, sofrer pênalti tipo, para cá, para lá, para cá, para lá, sabe? Ele entregou, em pouco tempo, ele ofereceu muita coisa ao jogo. A impressão que dá é que o Vitor Rock ele é amigo do jogo. Ele não quer que o jogo saia como uma história incompleta. Ele sempre faz questão de deixar a assinatura dele no livro, que acaba sendo uma história. E, cara, assim, é, é até difícil definir o Vitor Rock: em espetacular, genial, promessa, potencial. Mas o que eu posso dizer para vocês com toda a tranquilidade do mundo é que o Vitor Roque vai nos ajudar muito ainda. Seja do banco de reservas, seja do time titular, isso pouco importa. Eu entendo a ansiedade do torcedor de querer ver o máximo do Vitor Rock, mas no final das contas isso pouco importa. O pouco importa é, é... O que importa, na real, é que se Deus quiser, a gente ainda va va vai ter bons meses de Vitor Rocha. A gente ainda vai ter Bons meses de um atacante desequilibrante. A gente vai ter bons meses de um atacante que entra e pode mudar o rumo de qualquer história, porque foi contra o Maringá. Mas se eu não acompanhasse o Atlético, se eu não cobrisse o Atlético, eu acharia algo pontual. Mas o Vitor Roque já fez isso contra o Santos, já fez contra o Corinthians, já fez contra tantos times Estudiantes, numa quarta de final de Libertadores, que não é novidade. O Vitor Roque, ele tem esse poder de ser esse game changer, né? De mudar a história do jogo, de mudar o um roteiro do jogo. E ele faz isso com tanta maestria, ele faz isso com tanta qualidade. Fã declarado: Thiago Marquezinho de Vitor Roque. Fã declarado.